Pai nosso que estás no céu, proteja nossos irmãos que sofrem nas prisões, conforta os corações enlutados e sofredores. Senhor, restaure em nós, cada dia, a alegria de servi-lo. Que as nossas provações nada signifiquem diante do prazer de saber que, em breve, virá nos buscar. Que as promessas do Senhor continuem se cumprindo em nossas vidas. Amém. Finalmente a lei dá o direito de vocês agirem pelas próprias mãos. Chegou a hora da vingança! Mas, senhor, o que estamos esperando? Morte aos fanáticos!
glória eterna de Jesus, o Rei dos Reis. Breve os reinos deste mundo ouvirão as suas leis, os sinais da sua vinda, mas se mostram cada vez vencendo. Vem, Jesus. Triunfantes em fulgor de